Ó, a fogueirinha vai dar certo, hein? Quer uma mão? Oferenda. Dá licença, meu filho. Ai. Quer? Tô sentindo nada. Ai. Ai. Só que é uma lona, a gente põe em cima, ele não morre. Vamos embalar. Também? Tá filmando. Porra! Muito forte pra caralho! Vou dar um mergulho! Bebe um pouquinho, mas tu vai. É.